Tchau a tutti! Olha que dia mais lindo, nós já chegamos na primavera. Olha, e me inspirou já para falar sobre beleza. Pois é, gente, eu tenho recebido tantos comentários, tantos pedidos, né, de vocês. Cristine, fala sobre a área da beleza na Itália, né? Os procedimentos, os valores, como é que é o salão de beleza? Então, hoje nós vamos falar sobre tudo isso, tudo na área da beleza. Esse mercado da beleza no mundo inteiro, né, gente? Está sempre em evolução. Essa área cresce a cada dia com novos procedimentos, novas técnicas, produtos em evolução. Então, assim, isso é muito bom, né, para a gente, que é mulher, e para os homens também. Mas é claro, né, que em cada país, cada região, até mesmo em cada cidade, né, tem a sua tendência, seu estilo, sua moda, são diferentes. Mas aqui na Itália, desde que eu cheguei aqui na Itália, já deu para perceber como é o estilo das italianas, como elas gostam de se cuidar. Será que as italianas se cuidam igual às brasileiras? Pois é, gente, o que vocês acham? A gente logo percebe, né? Que tem diferença, né? Cada povo, igual eu falei, cada cultura, né? Cada país é de um jeito, né? Então, tem algumas diferenças. E principalmente, né? A gente vai que a mulher, a gente repara logo nos cabelos, né? E aqui na Itália, eu percebi que tem muitas meninas, né? Vamos colocar assim, ragazza, que gostam de usar o cabelo colorido, né? Hoje, assim, tá a maior tendência aqui na Itália, né? Os cabelos azuis, verdes, lilás, rosa, né? Às vezes elas pintam o cabelo todo, às vezes só as pontas, né? E assim, o modelo que elas gostam, né, de corte, de usar o cabelo, não gostam muito de cabelo comprido. Não é que não gostam, a gente não vê muito, né? Eu não vejo muito, né, italianas com cabelão assim. Elas gostam muito de cabelo mais curtos e cabelos mais ondulados, mais trabalhados assim, tal. Eu não sei se é por isso que quando eu chego nos lugares, né, já sabem que eu não sou italiana, já viu meu cabelo longo e liso, não sei, pode ser, né? Mas enfim, a gente logo percebe a diferença, né, do estilo das italianas de cuidar dos cabelos. Bom, a gente está falando de cabelo, então vocês querem saber o preço de como, né, cuidar do cabelo aqui na Itália? Quanto custa, né, ir no salão, cortar o cabelo, fazer uma escova? Olha só, a gente tem uma média, né, de preços igual no Brasil, né? Depende muito do lugar, né? Depende da cidade, do local. No Brasil, por exemplo, você vai no shopping center, tem um salão lá, né, tal. Então é um valor. Você vai no salão de bairro, é outro valor. Então aqui na Itália é a mesma coisa. O corte de cabelo, por exemplo, né? A partir de 15 euros, no salão assim mais simples, você encontra a partir de 15 euros um corte de cabelo e vai, né, até 60, 70 euros. Escova também é a mesma coisa, né? Num salão mais simples você pode fazer uma escova a partir de 15 euros e daí para cima, né? Coloração também. Coloração a partir de 25 euros você, né, consegue encontrar em salões mais simples aqui e pode chegar até 100, 150 euros. Um procedimento que eu percebi aqui na Itália, que é muito usado pelas italianas, no Brasil também tem, claro, mas não é tanto igual aqui na Itália. Bronzeamento artificial. Gente, aqui tem demais, as italianas usam muito. Por quê, né? No Brasil a gente quase não precisa, né, gente? O clima, né, colabora, né? A gente tem sol quase um ano inteiro, então as brasileiras já estão acostumadas a se bronzear na praia mesmo. Agora aqui na Itália a gente tem pouco tempo, né, de verão, né? Só aqueles 3 meses mesmo ali. Então, assim, elas aproveitam para se bronzear artificialmente, né? Aqui se chama abronzatura artificiale. E assim, você encontra em vários salões, centro estético, salão de beleza, até mesmo nas academias, né? Tem aquela luz, né, que faz esse bronzeamento artificial. E não é um custo muito caro, não, né? Porque se usa muito, né? Então, assim, é muito comum aqui, né? Então, assim, eu percebi isso, que eu achei assim até interessante, né, elas usarem muito o bronzeamento artificial. Assistindo os programas de televisão, as apresentadoras, as atrizes italianas, né, a gente percebe que elas valorizam muito o olhar, né? A maquiagem mais leve, maquiagem simples, mas os olhos elas realçam muito, gosta de usar muito delineador, a máscara, a mascara que a gente chama aqui, né? Então, assim, um procedimento que a gente vê muito, que é muito usado, assim como no Brasil também está sendo a tendência, né, de alongamento de cílios, né? A gente vê muito, né, as mulheres até mesmo na rua, né, com cílios, né, maiores e tudo. E esse procedimento aqui na Itália está numa faixa assim de 80, 100 euros por aí. Ainda falando do olhar, é um outro cuidado, né, que as italianas têm com o rosto, né, com o visual.
É sobrancelha, né, gente? Sobrancelha é a moldura do rosto, né? A gente fala o cabelo, né? O cabelo também, mas a sobrancelha. Então, assim, hoje, né, é muito usada a sobrancelha fio a fio, né? Claro que ainda tem, né, o design, né, com a pinça e tudo, mas a sobrancelha fio a fio, essa técnica, né? Aqui na Itália são duas técnicas mais usadas, a microblading e a tatuagem, que eles chamam aqui. É quase igual, a diferença é só a profundidade da pigmentação mesmo. Mas são essas duas técnicas mais usadas aqui na Itália. Bom, até agora eu falei de alguns procedimentos que as italianas fazem, né, e gostam, né, para se cuidar da beleza aqui na Itália. Mas já já eu vou falar para vocês como trabalhar na área da beleza aqui na Itália. Aos procedimentos, uma outra coisa que é muito usada aqui na Itália pelas italianas, né, que elas gostam muito de fazer, é a depilação a laser. Tem a depilação comum também, né, gente? A depilação com cera, igual no Brasil. Inclusive, né, as italianas gostam, né, do estilo das brasileiras, né, do estilo de se cuidar. Inclusive, tem depilação que se chama depilação estilo brasiliana. É muito engraçado isso, né? Eu vejo sempre assim, salão, corte de cabelo estilo brasiliana. Então, assim, e a depilação a laser é muito usada aqui. E uma média, né, de valor por sessão, mais ou menos 50 euros. Bem, agora eu vou falar, gente, da minha paixão, ó, são unhas de gel. Olha, isso aqui, gente, é um estilo, né, que já vem, ó, de anos e anos e anos, não só aqui na Itália, mas no mundo inteiro, né, inclusive no Brasil também, muito usada, né? E aqui as italianas amam as unhas de gel. E também, além da unha de gel, às vezes elas não querem uma unha muito longa, usa muito também o esmalte semipermanente. O importante é estar com as unhas, né, bem feitas, cuidadas. Então, assim, aqui a gente usa muito a unha de gel, né? E o valor, mais ou menos, sai numa faixa de a partir de 30 euros até 80 euros por aí. Vai depender muito também do salão, né? Do local. E as italianas gostam, gente, o vermelho, claro, né? Unhas vermelhas, né? É o padrão, é o clássico, né? Vermelho. Mas elas gostam muito de unhas discretas, unhas mais clarinhas, né? Mais. Neutras, vamos dizer assim. Mas que não pode faltar os brilhos. Olha só, unhas neutras, delicadas, mas com sempre um brilhinho, uma pedrinha, né? Alguma coisa assim, uma decoração a mais. Então, esse é o estilo das italianas, né? Para as unhas, né? Unhas de gel, unhas semipermanentes, é todo esse cuidado que as italianas têm com as unhas. Vocês lembram desse look aqui? Quem lembra, olha, eu fiz um Reels mostrando aonde eu comprei e quanto eu paguei. Quem acompanha a gente no Instagram vai saber. Comenta aí, quem lembra quanto eu paguei nesse look aqui. Não sabe, não segue a gente no Instagram, vai lá agora. Agora não, depois desse vídeo, segue a gente no Instagram, que a gente sempre está postando fotos lindas aqui da Itália, fazendo Reels, né? Coisas engraçadas, informações. Inclusive tem o Reels falando aonde eu comprei essa roupa, né? Onde eu comprei esse look e quanto eu paguei. Quem lembra, comenta aí. Como funciona um centro estético aqui na Itália? Vou contar para vocês, gente. Tive uma experiência no centro estético há pouco tempo agora. Fui no centro estético para fazer um tratamento, né? Falei, vou lá provar, ver como é que é e saber, ó, quanto que é, quanto paga para fazer um tratamento, né? Massagem, drenagem, bandagem, tratamento de rosto, né? De viso, né? Que chamam aqui. Pois é, fui lá. E aí, o que que acontece? Eles fazem, né? Primeiro, eles fazem uma foto, né? O prima e dopo, né? Antes e depois. Eles fazem a foto, né? De você, pega suas medidas. E depois, no final, eles fazem a mesma coisa. Tira a foto e pegam suas medidas para ver, né? A diferença, para ver o que que, né? O resultado disso. Pois é, resultado muito positivo, tá? Eu amei. Fiz massagem, drenagem, vários procedimentos lá no corpo, né? Anticelulite, e tanta coisa. E aí no final, poxa, eu falei, nossa, mi piace, quanto custa com este procedimento, com esta procedura? Pois é, isso aí que não foi tão
tão satisfatório, não. Porque, gente, é caro, tá? Aqui, tratamento estético é muito caro. No Brasil também, né? Lógico, é caro também. Mas aqui eu achei, assim, demais, tá? Um pacote, para vocês terem uma noção. Um pacote, né, com esse tipo de tratamento que eu falei, massagem, drenagem, limpeza de facial, né? 150 euros a sessão, tá? É isso mesmo, 150 euros a sessão. Então você pensa assim, poxa, vou fazer uma vez por semana? Olha, por mês 600 euros, gente, é um absurdo. Mas pra quem, né, quer e tem condição de fazer, vale a pena, tá? Foi um resultado muito bom, perdi medidas, né? A gente vê assim, nitidamente, né, na hora, né? Você fica acho que mais ou menos uma hora e meia fazendo os procedimentos, tratamento. E aí depois de uma hora e meia você vê a diferença. Vale muito a pena, mas é bem caro. Bom, e trabalho, né? Como trabalhar nessa área aqui na Itália? Gente, eu tenho recebido tantas perguntas, né? Tantos profissionais do Brasil, né? Falou, Cristine, eu já trabalho com isso, ó, nessa área há muitos anos. Sou formada, sou cabeleireira, sou massoterapeuta, né? Sou manicure. Como é que eu faço para continuar na minha profissão aí na Itália? Pois é. Bom, meu conselho, primeira coisa, estude italiano. Isso para qualquer profissão, né, gente? Não é só na área de beleza, mas em qualquer profissão. Antes de vir para cá, já vai estudando um pouco italiano, porque isso vai facilitar muito, né, na sua busca de emprego e nessa conquista de trabalho, né? Depois disso, você tem que fazer cursos aqui na Itália, né? Você que pensa em trabalhar aqui, você tem que fazer cursos aqui. É claro que a sua bagagem, né, o seu know-how, o seu conhecimento, né, a experiência que você tem no Brasil, né, vai, com certeza vai te ajudar muito aqui, né? Você já trabalha com isso. Mas o importante é que você tem que fazer cursos aqui. Você tem que ter certificados, né, italianos ou europeus, né? Pode ser de qualquer outro país europeu, mas já que você está aqui na Itália, né, faça cursos aqui para você obter o certificado italiano. Que cursos que eu devo fazer, né? Nessa área, pois é, aqui a gente tem, no caso assim, tem cursos vários, né, mas um curso, vamos supor, completo de estetista, que aqui a gente chama, né, esteticista, estetista, tem um curso completo, né, para você ser uma estetista, para você trabalhar na área de beleza em geral, para você trabalhar com cabelo, maquiagem, massagem, unha, tudo isso, então é um curso completo, e esse curso geralmente tem uma duração de 2 a 3 anos, tá? Não é barato, tá, gente? É um curso que não é barato, mas é um investimento. Bom, o curso de duração de 2 anos é para estetista qualificada. O que quer dizer isso? Você vai fazer um curso, né, de estetista em geral, mas para você trabalhar em salão de beleza, em centro estético, para você ser funcionária, né, colaboradora de um salão, trabalhar num salão, né? Tem o curso de esteticista especializada. O que é especializada? É que você pode ser autônoma, você montar o seu salão, você montar o seu próprio negócio, né, o seu centro estético. Então esse curso tem a duração de 3 anos. E onde você pode encontrar esses cursos? Gente, você entra nos sites, né, e procura, né, cursos de estetista, curso especializado, né, na área de beleza, né, e você procura na sua cidade ou mais próximo que você tiver, tem muitos cursos, gente, inclusive online, tem muitos cursos, mas o que é importante é você ter o certificado italiano, tá, da sua região, né. Mas de repente, ah, Cristina, não quero fazer esse curso completo, eu quero fazer um curso especializado, né, nessa área que eu trabalho, por exemplo, em unhas. Você pode fazer um curso de onicotécnica, que isso aí é o nome, né, da profissão de quem trabalha com unhas, né, em geral, manicure, pedicure, que trabalha com unhas, de gel. Então você pode fazer um curso especializado em unhas e obter esse certificado também. Ah, lembrei de responder uma pergunta que vocês me fazem muito, eu recebo demais essa pergunta. Cristine, como que é a água aí na Itália? Parece que a água resseca o cabelo, a água tem muito mineral, tem muito calcário, como que é isso? Bom, no meu caso, não me atrapalhou em nada, não senti diferença nenhuma. Desde que eu cheguei aqui na Itália, gente, não senti diferença no meu cabelo, pelo contrário. Eu não sei se ele gostou do clima frio, né? Porque o meu cabelo, normalmente, ele já é mais seco, né? Não é oleoso, ele é mais seco. Então, quando eu cheguei aqui, eu senti uma diferença, mas eu senti pra melhor, ele ficou mais hidratado. Eu acho que é por causa do clima, né, da umidade, não sei.
mas a água não fez efeito no meu cabelo, né? Ainda bem, mas eu escuto muito falar que muitas pessoas comentam que o cabelo ficou mais ressecado, né, por causa do calcário da água. Isso existe mesmo, né? Mas ainda bem que no meu caso não me atrapalhou. Vocês viram aí, né? Como é o relacionamento, né, das italianas com a área da beleza. O que vocês acharam? É igual aí no Brasil? Os tipos de serviços, procedimentos? Ah, comenta aí, deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Gente, mas é muita coisa para falar. Nessa área, esse mercado da beleza é muito grande, tem um leque de opções. E é com certeza, né, eu deixei de falar muita coisa. E aí, gente, vocês querem parte 2? O que vocês acham? É muita coisa, né? É isso. Quem ainda não é inscrito no canal, ó, inscreva-se no Tende Tutto. Acompanhe a gente no Instagram, no Facebook. E um bacio a tutti. Até o próximo vídeo. Tchau.